Olá pessoal, bem-vindos ao canal Eusley do Sítio. Pessoal, o que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo? Vou mostrar para vocês a marrequinha. Lembra aquelas marrequinhas que eu gravei na beira da lagoa lá? Que era bem pequenininha? Pois é pessoal, elas cresceram um pouco mais aí. Eu vou mostrar como tá, se tá todas vivas, se não estão. Vai aparecer outros bichos aí também. Espero que vocês gostem do vídeo. Segue o vídeo. Aí pessoal, primeiro aparecer a saracura, como sempre, né? Passo lento, pé por pé. Aí, a bicuda. Ela sempre aparece. O engraçado, pessoal, é que é um bicho difícil de pegar em armadilha. É um bicho esperto. Tanto é que eu nunca peguei. Aí, comendo. Com calma. Sempre ela vem. Toda hora, na verdade. Mas se tem alguma armadilha, ela é muito cuidadosa. Provavelmente ela deve estar chocando aí por perto. Olha aí. Mais pra frente, vamos ver se a gente consegue registrar os filhotes dela. Segue comendo. Comendo, enchendo o bucho. Opa, resolveu ir embora. Foi embora, bem devagarzinho, que nem ela chegou. Aí, apareceu um canarinho amarelinho. Gravei porque é no meio do mato aí, pessoal. Mas quando ele vê que ele era amarelo, ele desce, né? Nunca vi gostar tanto de milho picado igual esses canários, pessoal. E olha que aqui tem muito. Tá aí. Foi embora. Aí. Quem chegou agora é o Tico-Tico, pessoal. Outra ave abundante aqui. Tem muito mesmo. Todo canto eles estão. Olha lá. Quem tá aparecendo lá atrás. A marrequinha e a marrecada. Eita. O casal, na verdade, de marreca. Então lá. Daqui a pouco eles vêm aqui pra frente. Enquanto isso, o Tico-Tico segue comendo. Vamos ver se eles vão subir aí. Estão comendo um pastinho lá. Uma graminha na água. Estão vindo, estão vindo. Estão vindo. Apareceram. E já botaram o Tico-Tico para correr. Olha aí, pessoal. São só quatro. Você lembra que eram oito quando eles eram pequenininhos? Pois é. Só restam quatro. Eu acredito que o maior predador desses marrequinha é a traíra, pessoal. Tem cada trairão aqui que olha. E só tem quatro. Vamos ver se até o final chega os quatro. Bem nessa idade aí são mais espertinhos. Ó, quem tá chegando também, uma galinha d'água lá, ó. Observe no lado direito aí, ó. Olha lá. Ei! Marrequinha já botou ela pra correr. Ela continua lá atrás. Enquanto isso, os filhotinhos vão comendo aqui. Vão comendo. Notaram que os pais são bem mais cuidadosos em chegar aqui no milho. Ó, um tá se aproximando. Acho que é a fêmea. Galinha d'água tá vindo de novo. Vamos ver se ela vai chegar aqui. Inclusive essa galinha d'água acho que é um filhote daqueles, um pintinho que tinha aí. Tá grandinho já. Ah, mas a marrequinha não vai deixar ela chegar. Ó. Os patinhos estão enjoando, estão querendo ir embora. Estão indo embora. Barriga cheia. Voltaram. E foram embora de novo. Agora foram mesmo. E aí, o Luiz chega para tirar a câmera. E
repara, pessoal, nessa imagem linda aí, ó, do lago. E com essa imagem eu me despeço de vocês. Valeu, um abraço e até a próxima.